Muito boa tarde, você que está chegando agora para mais um encontro semanal, trazendo novidade para você e, claro, conhecimento, aprendizado, mão na massa, que é isso que a gente gosta, né? De ter resultados no nosso dia a dia, no nosso Instagram, nas nossas vendas, no nosso negócio criativo, no nosso ateliê, nas nossas encomendas, pronta entrega, estratégias de vendas e muito mais que eu preparo para você. Mas voltando aqui, você está chegando agora, ainda não me conhece, eu sou Luciene Ferretti, sou professora de costura criativa e hoje, né, eu fiz uma transição de carreira e hoje eu ensino mulheres a empreenderem através da costura criativa, a viverem da costura criativa, a realizar o seu sonho que é trabalhar em casa ou no seu ateliê, tendo a sua renda principal o seu artesanato da costura criativa. Claro que tudo que eu ensino aqui pode ser aplicado em qualquer artesanato, em qualquer técnica de artesanato, em qualquer nicho. Mas como eu sou especialista em costura criativa, eu falo para as costureiras criativas de sucesso e todas são muito bem-vindas aqui. A novidade, uma nova série para vocês, uma coisa que vem bem em conta, porque eu sinto assim que nada é por acaso, né? Eu tenho recebido, eu acho que você que me acompanha viu também, mensagens de pessoas que às vezes estão desmotivadas, não sabe por onde começar, o que fazer. Eu falei, por que não, né? Iniciar hoje, no lugar de ser portal criativo, que ele continua, né, sendo lá de segunda-feira às 11h11, ele tá dando um tempo agora, não sei por quanto tempo, que eu estou em capacitação profissional, a gente abrir um novo momento, né? Então, criamos a partir de agora, sessão número 1. Ponto por ponto. A sessão ponto por ponto vai ser onde eu vou pegar aquele ponto que tá ali amarrado, com aquele nozinho firme aí em você, na sua vida, no seu ateliê, na sua mentalidade, e vamos juntas desatar esse nó. Vamos juntas fazer, ó, ponto por ponto, sempre que eu insistir, né, que é um lema aqui do meu ateliê, que é etapa por etapa, ponto por ponto, sem pular nada, e assim a gente crescendo juntas, e assim você desenvolvendo no seu ateliê. E o primeiro ponto que veio aqui, né? Um ponto que veio aqui apertadinho, assim, aquele ponto bem apertadinho, que a gente vai fazer ponto por ponto e fazer algo muito lindo, veio falar em relação à motivação. Eu recebi uma mensagem da Isa, tenho conversado, conversei com ela algumas vezes no direct também. Ela falando sobre motivação. Eu peguei e compartilhei no meu stories um pouquinho do que eu conversei com ela, um pouquinho das instruções que eu dei para ela em relação dela estar pensando, ah, em desistir. Oi, alunas, Julie, queridas, ai, quem tá chegando aqui, muito boa tarde. Falar exatamente sobre motivação. Você que tá aí, né, nessa segunda-feira, que todas as segundas-feiras, agora todas as segundas às 16h30, hoje começou, hein? Sessão 1, sessão ponto por ponto, aqui com Luciene Ferretti. Então, hoje, na nossa primeira sessão, vamos falar sobre motivação. Cadê a motivação para trabalhar? Cadê a motivação para criar? Cadê a motivação para sentar na máquina de costura? Motivação para atender o cliente? Motivação para fazer exercício? Motivação para beber água? Tá aí com a sua taça, minha rainha? Cadê a sua motivação? Posso falar para você que eu também muitas vezes me sinto desmotivada até mesmo para sair da cama. Mas eu quero que você, a partir de agora, entenda que motivação, presta bem atenção nessa palavra, motivação. Da onde que vem essa palavra? Ela tem a raiz no motivo. Olha só, motivação, motivo. Qual é o motivo que faz com que você saia da cama? Qual é o motivo que faça com que você sente na máquina de costura? Qual é o motivo que você está hoje, agora aqui comigo? Qual é o motivo que faz com que você não desista? É buscar o motivo, é onde você vai achar a motivação. A sua motivação não está lá fora, não está no dia ensolarado ou no dia chuvoso, que a gente fala assim, né? Nossa, que dia de sol maravilhoso! Ai, hoje dia tá, ó, me motivou a fazer uma caminhada. Olha, que dia friozinho gostoso! Ai, isso me motivou para assistir um filminho, ficar embaixo das cobertas. Na verdade, não está lá fora. O motivo está aqui dentro da gente. Olha aqui, motivo. Para você achar a motivação, você tem que descobrir o motivo.
O motivo que te faz abrir os olhos, que te faz continuar, que te faz a incentivar o outro também a atender o cliente com simpatia, você tem um motivo. Não importa que esse motivo seja você ganhar mais dinheiro, a você aumentar a renda, não importa, o motivo é seu. Quem sou eu, Luciene? Quem é a Luciene para falar que o meu motivo é bom, meu motivo é ruim, se ele é um motivo honesto ou se ele é um motivo um tantinho arrogante? Não. Não tô aqui para medir nem para julgar o seu motivo. Eu tô aqui para te ensinar e para mostrar para você que a motivação tá aqui dentro. Está ali no seu objetivo, aonde você quer atingir. Qual o motivo, o objetivo que te move? É aí que você vai encontrar a motivação e não lá fora. E o motivo, ou melhor, a motivação, ela oscila, né? Tem dia que ela tá lá em cima, porque a gente tá cheio de motivos para atingir, de objetivos que a gente quer, né, conquistar. Tem dia que tá mais baixinha. Mas se você ficar esperando o tempo todo pela motivação, sem buscar o motivo que te leva a fazer o que você faz, muitas vezes você vai ficar desanimada e você não pode ficar esperando o melhor momento, a melhor roupa. Ah, eu preciso comprar uma roupa legal para entrar na academia, senão eu não vou não. Ah, não vou com aquela legging velha não, porque senão eu não vou entrar na academia nunca. Ai, que eu preciso ter ali o melhor ingrediente para começar a minha dieta. Não, comece do jeito que você está. O que que você tem aí? Você tem uma couve, que nem hoje eu fiz uma saladinha de couve? Vamos começar com o que a gente tem. Três folhinhas de couve, o que que você tem aí para você começar a fazer o que você tem que ser feito? Bem, nós temos dentro de nós aquela criança interior, né? Às vezes mimada, às vezes cheia de vontade própria. Às vezes medrosa, né? Que a gente tem medo também de muitas coisas e muitos traumas que aconteceram com a gente lá quando a gente era pequenininha, quando era criança, e aquelas coisas ficam adormecidas dentro da gente. Aí a gente tem que conversar com essa criança da gente que às vezes não quer sair da cama, não quer fazer o que tem que ser feito e falar assim: olha aqui, criança, agora eu vou te acalentar. Eu vou entender você, o motivo que está te levando a isso. Nós vamos conversar, criança interior. Nós vamos conversar e eu vou te entender. Só que você tem que ver também, criança interior, que agora eu sou uma adulta. E eu não posso fazer só o que me dá vontade, ou deixar para lá ou para depois. Eu tenho que fazer o que tem que ser feito se eu quero ter resultados. E se hoje eu não estou com motivação, eu vou parar um pouquinho e eu tenho que fazer determinada coisa. Vamos supor que você precisa escrever um roteiro, que você vai fazer uma live com as suas seguidoras, suas clientes, né? Você está preparando um desafio, você está preparando uma live shopping, ou um story shopping, um bazar online no WhatsApp. Você precisa fazer um roteiro, você está com uma preguiça. Ai, que preguiça tem a ver com falta de motivação, né? Você está lá com aquela falta de motivação para fazer e daí você começa. Se dê um minuto para você começar a escrever. Um minuto! Pega o caderninho. Pega a caneta ou lápis e em um minuto começa a escrever. Em um minuto, você vai ver que aquele minuto vai se transformar em 3, em 5, em 10. Muitas vezes você também não quer começar a caminhar, a fazer exercício, mas vai lá, coloca a roupa e dê um minuto para você começar a caminhar. Você vai ver que aquele minuto vai se transformar em 5, vai se transformar em 10. Não coloque para você uma montanha muito alta para escalar. Comece ali de baixo mesmo, assim, né? Da base da montanha, um passinho de cada vez. Não vai querer hoje correr 20 quilômetros, não vai querer hoje escrever um caderno inteiro. Não, comece aos poucos. Aos poucos você vai criando cada vez mais motivo para continuar. E quando você entende que a sua motivação está nos seus motivos, que você fala assim: estou desanimada, você só vê o negativo. Estou desanimada, não tenho apoio do marido. Ai, eu tenho que esperar passar a crise. Ai, eu tenho que melhorar a situação do Brasil para começar a fazer. As empresas, ao material, ao fornecedor. Enquanto você ficar colocando lá fora todos os motivos e não colocar dentro de você, você vai continuar no mesmo lugar, desmotivada, triste.
olhando à sua volta, focando tudo lá fora, nos outros que estão dando certo, nas pessoas que não te apoiam, esquece que o melhor e principal apoio vem de você. Vai lá, Luciene, te recordar de novo que você é filha de Deus. Vai lá, Luciene, de novo recordar que você é herdeira de Deus. O que temer? Não há o que temer. O máximo que vai acontecer é o que você quer fazer. Não ficar tão perfeito ou não ter um resultado tão satisfatório ou até mesmo dar errado. Mas isso não é ruim, não. Deixa eu contar para você que quando dá errado, na verdade, você aprendeu uma das formas que você não deve fazer, um dos caminhos que você não deve seguir. Então, você já tira aquilo lá de letra e vamos partir para outra tentativa. Porque se os maiores cientistas e inventores que trouxeram para a gente água encanada, luz elétrica, telefone, celular, né? Tanta coisa gostosinha que a gente tem na nossa casa que nos traz conforto, praticidade, economia de tempo, né? Controle remoto, né? A gente não tinha controle remoto antigamente. Tinha que levantar e até lá mudar de canal de televisão. Hoje em dia a gente tem controle remoto, nem dá valor mais a isso, né? Só lembra quando ele se perde dentro de casa e ninguém sabe onde tá. Quantas facilidades nós temos no nosso dia a dia. E você imagina se esse cientista, se esse inventor desistisse lá na primeira tentativa que não deu certo, a gente não tinha facilidade hoje. Então, busque motivação dentro de você. Qual é o motivo? Qual é o motivo que te faz ser quem você é? Qual é o motivo que te leva a querer empreender? Ah, eu quero empreender porque eu quero tá mais perto dos meus filhos trabalhando em casa, eu quero ter uma renda, porque eu quero fazer o que eu amo todos os dias da minha vida através da costura criativa do meu artesanato. Ah, eu quero empreender na costura criativa, porque eu sei que costura criativa é maravilhosa, ela vai trazer soluções, benefícios, atender necessidades de milhares de pessoas. Ah, eu quero empreender porque eu quero ter o ateliê dos sonhos e através do meu ateliê, que é do meu sonho, não é do sonho de revista, não é do sonho do Pinterest, nem de nada, é do meu sonho, aquilo que eu construí para mim, que meu sonho é maravilhoso, meu sonho é beneficiar as pessoas, meu sonho é ter propósito naquilo que eu trabalho, nem que seja o propósito, não importa que meu propósito é ganhar mais dinheiro para pagar um bom plano de saúde, pagar as minhas contas que estão atrasadas, não importa. Não importa qual é o seu propósito. O que importa é que ele é seu. É isso que te motiva todo dia a não desistir. Quantas mães falam, olha, o que me motiva a levantar é que eu tenho meu filho pequenininho que precisa de mim. Eu tenho que levantar mesmo nesse friozinho para fazer a mamadeira, fazer a papinha dele, cuidar da casa, cuidar da roupa. O que motiva a gente? Cuidar dos nossos familiares, cuidar das nossas coisas, ser mais organizada e começar a planejar. Tem que ter um motivo. Ah, eu preciso ser mais organizada para que realmente eu tenha uma gestão eficiente do meu ateliê, para que eu tenha clientes que sejam alinhados com a minha comunicação e com o produto que eu estou criando. Ah, eu estou agora cada vez mais estudando lá com a Luciene que eu tenho que ter posicionamento pessoal. Posicionamento de marca, fazer com que minha marca esteja aqui ó, na cabeça e no coração dos meus clientes. Eu quero atingir cada vez mais pessoas. Isso é o que vai te motivar todos os dias, é aquele gás, é aquele ânimo. Então, não esqueça também de alinhar a sua motivação àquele tripé básico da nossa vida, que é o corpo, a mente e o espírito. A gente precisa cuidar do nosso corpo, porque não tem máquina de costura que ligue, que funcione sem você. Não tem tecido que vai ser cortadinho, o projeto sair maravilhoso se não tiver você aí saudável, né? Como é bom ter saúde, né? Como é bom poder trabalhar. Isso é maravilhoso. Então, corpo sadio, você se alimentando bem, com as coisas que não vão inflamar. Você tá tirando os alimentos inflamatórios? Luma, o que é alimento inflamatório? Açúcar, glúten, leite, tudo isso inflama o corpo da gente, depois a gente fica o quê? Desmotivada, cansada, preguiçosa, sem energia e com uma série de doenças que começa a acontecer no nosso corpo porque inflama. Hidratando, tá bebendo bastante água? Tem que beber água.
A água não é só para você estar hidratada com a pele boa, fazer xixi direitinho, não. Para você ir fazer lá número 2 também, tem que estar muito bem hidratada. E isso é importante, sabia? É muito importante. A hidratação nos deixa também mais motivada. Já falamos do corpo, já falamos do exercício, precisa exercitar, precisa fazer musculação, caminhada, alongamento, porque senão enferruja, não enferruja? Pois é. Corpo saudável? Vamos cuidar da mente. O que você está colocando nessa cabecinha aí para você se manter motivada? Lendo coisas que motivam, vendo programas que te alegram, dando risada com coisas gostosas que você vê na televisão. O que você está colocando aí? Quais são as leituras que você está fazendo? O que é que teu ouvido está ouvindo aí todo dia? O que você está selecionando de bom e ruim e tirando aí para agregar e fazer com que sua mente cada vez receba mais um alimento bom? Que é conhecimento, porque ó, qual é o slogan aqui, ó? Conhecimento é poder. Já falei para minhas alunas, faça uma faixa bem grande, coloca no ateliê que conhecimento é poder. É poder e é libertador. Coloque isso para você. Então, busque a motivação também através da sua mente. Talvez você tá com uma mente focada no negativo. Você olha aqui, ó, fala, ó, tá meio vazio, não fala que tá meio cheio. Você tá parecendo aquele desenho que tinha antigamente do Wall-E? Aquela hiena. Hiena é um bichinho que só dá risada, né? Mas tinha um desenho antigamente que tinha um leão, eu acho que chamava o Heart, né? E a hiena, que era o Wally, que ficava, ó dia, ó vida, ó azar, só reclamava. Podia acontecer o que fosse, ele só reclamava. Você tá reclamando demais? Vamos mudar? Vamos fazer um teste essa semana. Para cada reclamação sua, você vai falar duas frases positivas. E vai começar a eliminar a reclamação da sua vida. Nada de reclamar do tempo, nada de reclamar de dor, nada de reclamar da comida, nada de reclamar. Vamos tirar a reclamação. Que quem reclama traz mais reclamação para a vida. Ó, reclama. Você clama duas vezes e volta coisas ruins para você. Então vamos limpar nossa mente? Vamos limpar nossa mente, vamos deixar a mente saudável, ler coisas boas, positivas. Tá aqui na aula comigo toda segunda-feira, que hoje é a nossa primeira sessão, ponto por ponto, aqui do Luciene Ferretti Ateliê. E de sexta-feira, 16h30 também. Aulão de sexta, ensinando você tudo sobre empreendedorismo criativo. Você não pode me deixar, hein? Que eu tô aqui com você para te ajudar. E o espírito, como é que tá o espírito? Ah, Lu, eu não frequento igreja nenhuma, não. Tudo bem, mas você faz meditação? Você se conecta com a natureza, com o ser superior? Não importa se você é evangélica, se você é católica, se você é espírita, kardecista, se você vai na Seishonoye. Eu adoro ir na Seishonoye. Adoro praticar gratidão na Seishonoye. Aonde é que você vai? Não importa. Budista? Não importa. O que importa é que você foque no bem maior, que é você desejar o bem para o seu semelhante, de você amar o teu próximo como você mesma. Agora, se você não se ama, como é que você vai amar o próximo, minha amiga? Você tem que se amar, você tem que entender que você é filha de Deus, que você é herdeira de Deus, que você é dona de tudo, atributos de Deus. Quais são os atributos de Deus? Você sabe quais são os atributos de Deus? Vamos lá? Sabedoria infinita, alegria infinita, harmonia infinita, provisão infinita. Olha só os atributos de Deus. Você tem amor infinito, vida infinita. Você tem dos atributos de Deus na sua vida. O que mais que você quer? Você tem tudo isso. Só que às vezes está dormindo lá dentro, né? A gente está dormindo porque a gente vai aceitando um monte de coisa que vem lá fora. Então a gente acaba aceitando crítica, a reclamação do outro também. A fofoca do outro também. Aquela pessoa que vem para querer alfinetar a gente, colocar um pouquinho para baixo, a gente acaba aceitando. Mas quando alguém vem tentar te perturbar, você também tem a escolha. Você pode escolher a ouvir, filtrar aquilo e seguir, abençoa a pessoa e segue. E você tem a escolha de entrar em debate com ela. Entrar em debate é um debate que vai ser construtivo, vai te ajudar. Faça aquela três peneiras de Sócrates. Conhece as três peneiras? Anota aí. Existem umas três peneiras, né? Na época lá de Sócrates, né? Ele lá ensinando as pessoas lá que tava lá na praça. Ele ensinava as pessoas que quando chegasse, né? Chegou uma pessoa e perguntou para ele, né? Como que a pessoa deveria agir diante daquela situação que falou para ela? O que que ela deveria? Daí Sócrates fala assim para ela: faça as três peneiras. Ele falou: como assim as três peneiras? Você vai passar
pelo crivo da primeira peneira. Passou pelo crivo da primeira peneira, você pode passar para a segunda. Ele, qual é a primeira peneira? A primeira peneira é a da bondade. O que essa pessoa está falando para você é algo bom? É bom? Se for bom, pode passar para a segunda. A segunda é a verdade. É verdade? Então, se é bom e se é verdade, passa para a terceira. E qual a terceira? Isso que ele está falando para você vai beneficiar outras pessoas? Porque se não for, se não passar por uma delas, que é o bem, a verdade, ou beneficiar outras pessoas, não passe isso adiante. Faça isso com você também. Então, nem deixe dentro de você, nem passe adiante. Chegar falando alguma coisa para você, você fica doidinha para contar para o outro. Daí você fala assim, é verdade? Ah, é verdade. Agora, se você fala assim, é verdade, mas é bondade? É uma coisa boa? Que é um bem? Ah, é bem. Mas vai ajudar o próximo? Ah, acho que não vai beneficiar, não. Então, não fale. Se não for um desses três, se não for verdade, pode ser verdade, mas não for bondade. Se não for bondade, mas for verdade, não passe adiante. Tem que passar pelas três, hein? Senão você não leva pra frente e nem deixa dentro de si. Passa esse filtro dentro de você também. A gente tem mania de guardar muita coisa dentro da gente. A gente carrega malas pesadas, pesadas. Pesadas de crítica, pesadas de pessoas que fizeram bullying com a gente, pessoas que magoaram a gente. E com isso, você não liberta essas pessoas. Elas estão o tempo todo com vocês aqui, ó. Aqui atrás, aqui nas costas, tudo pesando em cima de você. Deixa ir. Deixa ir, deixa ir, perdoe, perdoe a você, perdoe o próximo, porque o perdão não deixa o outro inocente, o perdão deixa você livre, deixa você leve. Então, não é fácil trabalhar tudo isso, mas você tem que entender que tudo isso faz parte da motivação. Nossa, Luciane, você falou tanta coisa, mas faz parte da motivação. E quando você entende que para você estar motivada, para você levantar, feliz pra caramba e começar o seu dia fazendo as coisas, antes de dormir, pense no motivo que te trouxe até aqui. Hoje, eu, Luciene, com a idade que tenho 52 anos. Qual o motivo que me trouxe até aqui? Né? Qual o motivo que faz com que eu pare um momento, prepare aula pra vocês? Qual o motivo que faz com que eu abra lá meu grupo de desafio com minhas alunas? Qual o motivo que eu continuo ensinando, que eu sou professora há 27 anos, sou pedagoga, estou em fase de me aposentar agora no estado, ai, falta pouquinho, né, para me aposentar e dedicar só as minhas alunas online, mas tem um motivo, a minha missão, o meu propósito. Lu, não consigo ver mais as coisas para Lu, não consigo mais ver as coisas para fazer. Do que você tá falando, Marineuza? Se for de curso, qualquer coisa, me chama no direct, tá bom? Então, presta atenção nisso, tá bom, meus amores? A gente entender o motivo que nos trouxe até aqui. Antes de dormir, faça assim, ó, recapitula todo dia que você passou. Nossa, aqui não foi tão legal. Aqui, ó, já melhorei, já dei um passinho. O importante é isso, um passinho de cada vez. Para e fala assim, que motivo me trouxe até aqui? Que motivo vai fazer eu acordar amanhã? Ah, aquela encomenda que vai chegar. Ah, mas eu não tenho encomenda ainda, Lu. Ai, não chega encomenda ainda pra mim. Não precisa, precisa esvaziar a mala. Isso mesmo, esvaziar a mala. A gente tem um monte de mala pesada, um monte, que a gente traz da infância, da adolescência, de mágoa, de falta de perdão com nós mesmos, com os outros, de pessoas que não nos perdoaram também. É problema deles, tá? Não perdoou? Aí é com eles. Faça a sua parte. Se livra disso. A gente tem umas malas grandes de saudade, né? Ai, uma saudade da infância, saudade do que já foi. Presta bem atenção, minha amiga. Excesso de passado nos traz depressão. Excesso de futuro nos traz ansiedade. O que é ansiedade? É você ficar angustiada pelo que está por vir. Calma, não veio ainda. O que você tem hoje é o presente. O que você pode fazer hoje de melhor para ali na frente ficar mais leve para você? É bom ter saudade, porque geralmente saudades são de coisas boas que vivemos. Mas entender que tudo são ciclos na vida da gente. Que começa, que tem um meio que amadurece e que acaba. E Deus tem um propósito tudo na nossa vida, que tem coisa que dói, mas dói, dói tanto.
Mas Deus não dá, sabe, um frio para gente maior que nosso cobertor. E se você olhar na sua volta, tem pessoas com dores semelhantes e até maiores que nós, né? Então a gente às vezes fica no egoísmo da nossa dor, egoísmo da nossa saudade, egoísmo de tanta coisa da gente e esquece de ver lá fora. Gente, quantas vezes, né, eu trato de uma depressão que eu fico numa montanha russa. Às vezes eu tô lá em cima, às vezes eu tô lá embaixo. Daí eu me apego no quê? Eu vou lá ver mensagem de aluna, vou lá ver mensagem de seguidor, vou ver cartinha dos meus filhos, mensagem do meu marido. Ouço áudio dos meus pais. Eu ainda tenho os meus pais, graças a Deus, tenho pai, tenho mãe pra estar junto comigo. Mas a gente não sabe quem que vai primeiro, né? E a gente tem que ter se, o quê? Se motivar pro que eu tenho agora. Né? Tenho vocês, tem meu papai, tem minha mãe, tem meus filhos, tem meu esposo. Gratidão por isso. Quantos não têm? E agora quem não tem vai se afundar? Não, vai ser grato por tudo aquilo que viveu com papai, com a mamãe. Tem que ser grato, muito grato. Gratidão por tudo que eu vivi. Não é? E vida que segue. Que isso que é importante. Você todo dia se motivar, porque às vezes tem um cachorrinho que precisa de você, seu pet, tem o seu esposo, você tem filho, às vezes tem neto, porque eu falo muito com mulheres, né? Meu público-alvo principal são mulheres de 40 a 60 anos, né? Mais ou menos isso, 45, 60 anos, que eu falo com mulheres mais maduras, mas claro, vem muitas jovens também. Eu tenho alunas super jovens, de 20 e poucos anos, que são minhas alunas da Escola de Costura Criativa. Mulheres que estão em transição de carreira, que já se aposentaram. Eu falo muito com essas mulheres, mas independente de qualquer coisa, independente na faixa que você está ou não, pense que eu tenho a dor que você tem, sabe? E é para mim difícil de trabalhar, mas quando eu venho falar essas coisas aqui para você, eu relembro, tá? Eu relembro, vai ali, ó, que nem antigamente, né? Rebobina a fita, eu relembro de tudo aquilo que eu tenho que vivenciar. Que o primeiro ouvido que tá aqui, ó, é o meu. E que eu, às vezes, eu balanço, falo, ai, não quero mais isso pra mim, ah, isso não é pra mim. Eu falo, não. Qual é o motivo que me trouxe até aqui? A transformação das minhas alunas, os resultados dessas mulheres que estavam travadas, que não vendiam, que não apareciam na internet. Ciliane fez uma live essa semana para fazer sorteio. Gente, isso para mim não tem preço. Às vezes para alguns parece uma coisinha tão pouquinho assim, mas para mim, gente, não tem preço. A transformação de mulheres maduras, que muitas delas estão entrando na tecnologia agora. E estão vendo os resultados. É para elas que eu estou aqui. É para elas, para você que eu crio o conteúdo. Você, mulher que tá aí, que quer empreender de uma forma leve, de uma forma mais. Que não tira tanto de você falar assim, não, que tem que ser, que tem que ter nicho, que tem que ter isso. Não, se você tiver nicho, vai ser mais fácil. Mas a gente dá jeito para tudo. Primeira coisa é pegar na mão e trazer vocês para cá, tá bom? Gente, muito obrigada de você estar aqui na nossa primeira sessão. Ponto a ponto do Luciene Ferretti Ateliê. Toda segunda-feira às 16h30 vamos estar aqui. Portal Criativo, eu não sei quando volta, se volta, porque eu estou em capacitação profissional. Mas de qualquer forma, eu quero agradecer muito de você que está aqui nessa primeira sessão, ponto com ponto, onde você vai colocar na caixinha de perguntas o ponto que você quer que eu melhore e na sua vida. Hoje, gente, eu e você nos melhorando, né? Tanto na minha como na sua, a motivação. Entendemos que motivação é um motivo para você continuar. É o motivo que te trouxe aqui, até aqui e o motivo que vai levar você até o seu objetivo. Muito obrigada, minha gratidão. Fica com Deus, amores. Beijo, Cris Anjos. Grande beijo, meninas. Fiquem com Deus.